Eu espero ver suas sugestões de projetos amanhã. Vou deixar tudo pronto hoje. Tchau! Até mesmo uma mulher de negócios pode misturar negócios e diversão no verão. Jennifer está atrasada de novo. Oi! Por que você está usando máscara? Não se preocupe com isso. Ok, olha. Belo bronzeado. Oh, isso é hilário. Você parece uma tartaruga ninja. Tudo bem, vamos lá. Uau! Olha esse maiô. Eu vou pedir. Entrega! Uau! Oh, obrigado! O quê? Britney claramente escolheu o tamanho errado. Embora eu conheça alguém que pode ficar bem com isso, meu maiô velho ainda está muito bem. Roxy realmente combina com você. Basta por hoje. Hora de dormir. De onde você veio? Eu vou esmagar você. Pega isso. Ah, você não pode fugir de mim. Jennifer é uma caçadora séria agora. Ela está até mesmo disposta a destruir a casa inteira apenas para se livrar do pequeno sanguessuga. Acabou seu tempo, amigo. Agora! Oh, te peguei! Agora nada pode atrapalhar meu sono. O quê? Já é de manhã? Britney está quase pronta para uma festa na praia. Ela só precisa escolher óculos escuros. Oh, meus cílios estão no meio. Espero que funcionem. Ainda não. Já sei. Meus cílios vão ficar bem confortáveis com esses óculos. Perfeito. Oi, Ethan. Eca, ele tá todo molhado. Nojento. Bem, devemos ir? Oi, Jennifer. Ah, olá. Todo mundo diz oi assim agora. Nossos amigos estão nos esperando. Vamos lá. Ai, meu cabelo tá preso nos meus óculos de novo. Britney, me ajuda. O que aconteceu? Ah, coitada. Eu vou cuidar disso. Vamos começar a operar. Britney solta cada fio com muita precisão, como uma cirurgiã. Pronto. Yes, obrigada. Aqui, e tome cuidado da próxima vez. Ei, eu poderia ter feito isso sozinha. Você arrancou uma mecha inteira. Isso é insuportável. Tá escaldante. Ah, não. Minha sobrancelha. Olá, linda. Ah, espera aí. Oi. O que há de errado? Sim, bom. E vira um pouco. Vamos tirar mais algumas fotos ali. Ótimo! E ali? É como se eu estivesse debaixo de uma cachoeira. Incrível! Me mostra como ficou. Quem é aquele cara? Sinto muito. Nenhuma única foto bonita. Você estragou tudo. O que você quer dizer? Eu fiquei bem.
Esse chapéu tá deslumbrante. Vou colocar sapatos novos. Ah, eles são tão lindos. Combina com meu vestido. Meu chapéu. Tá tão ensolarado. O quê? As solas dos sapatos baratos derreteram sob o sol escaldante e se transformaram num loto de arco-íris. Poupar nos sapatos foi uma má ideia. Ah, cara, eu tenho que me trocar de novo. Meus seguidores vão adorar uma foto na piscina. Au, au, au! Tá tão quente! Uau! Joias autônomas. Ai, tá quente! Parado! Você está preso! Oh, as algemas ficaram tão quentes! O que está acontecendo? Tudo bem, eu vou levar isso embora. Posso pegar emprestado a sua luva de forno? Parado! São tantos mosquitos! Eu odeio eles! Show! Sai daqui! Ethan finalmente encontrou coragem para dar o grande passo. Britney, pegue isso, vampiro! O que que eu fiz? Ethan, acorda! Você quer se casar comigo? Sim, sim, eu quero! É tão lindo! Ah não, outro mosquito! Ei, aonde você tá indo? Tudo bem, pelo menos eu tenho um anel. Tá tão quente hoje, é insuportável! Vou ligar o ar-condicionado. Ufa, ótimo! Agora tá congelando. Qual é? Quebrou de novo. Britney terá apenas que se agasalhar. Ah, eu tô doente. Por que você tá vestindo roupas quentes quando tá tão quente? Tá frio. Bom e frio. Você precisa de um termômetro? Sim. Jennifer mudou de ideia depois de passar 5 minutos nessa sala congelada. Me dá! É meu! Não, é meu! Você estava com calor há um minuto atrás. Britney passou o dia inteiro no parque. Ufa, tá tão quente. Uma festa? Boa ideia! Eu estarei lá em breve. Eu deveria me trocar. Ah não! Esse bronzeado tá tão horrível! O que que eu faço? Agora eu vou ter que continuar usando esses jeans até o outono. Eu estou prestes a derreter! Preciso de novas ideias para combater esse calor. Assim tá melhor! Isso vai ser ainda melhor. Ótimo. Eu levarei de volta numa hora. Ethan não quer ficar deitado no sofá o dia todo, então ele foi até a cozinha procurando um lanche. Espero que tenha sobrado um pouco de sorvete. O quê? Por que que isso tá aqui? Jennifer, isso é demais. Oi, Jennifer. Você precisa de protetor solar? Não, vou ficar na sombra. Britney cuida da pele e nunca vai à praia sem protetor solar. Pronto. Jennifer, acorda. Vamos nadar. Ok. Você tem um rasto na barriga.
é um poppet. Ei, tira as mãos. Eu também quero. Tire suas mãos. Pelo menos eu posso filmar um vídeo. Cadê meu maiô? Já sei. O que aconteceu com meu Flamengo? Não fui eu. Eu nem tava lá. Vamos lá, Roxy. Vamos lá. Eu esqueci de uma sacola. Mas eu tenho um papelzinho. Lá vamos nós. Eca, ela é maluca. Opa, isso foi desagradável. Você gostou das nossas histórias de verão? Então comente abaixo quais problemas você encontra nos dias quentes de verão e como você lida com eles. Além disso, quebre o botão de inscrição, curta este vídeo e clique no sino. Não perca nenhum vídeo fascinante do Woohoo Wow Motion.